A História de Tarzan, Parte 4 e Final. Ron Ellie, nascido Ron Pierce Ellie, foi o 15º Tarzan da história. Ele é um ator e escritor norte-americano. Ficou mundialmente conhecido por ter vivido Tarzan na série de TV dos anos 60. Antes de atuar como Tarzan, fez aparições em um filme e duas séries para a televisão. O Tarzan vivido por Ellie tinha características um pouco diferentes. Nesta série de TV, a história começa quando Earl Greystock, ainda bebê, fica órfão depois que seus pais americanos morrem em um acidente de aeroplano no continente africano. Achado e criado pelos grandes macacos, o menino recebe o nome de Tarzan, que significa pele branca. Não muito tempo depois, o jovem Earl é resgatado pelos parentes e levado para os Estados Unidos, onde recebe educação e entra para a universidade, tornando-se um fenômeno nos esportes, inclusive o karatê, esporte este que ele domina muito bem. Mas, decepcionado com a civilização, resolve voltar para a selva africana, tornando-se novamente Tarzan. Ao contrário dos outros Tarzans, não existia a personagem Jane, e sim a de um menino que também é órfão, de nome Jay, o qual Tarzan cuida dele. Jay foi interpretado pelo ator Manuel Padilha Jr. Outra diferença é que Ellie era loiro e o Tarzan original dos livros era moreno. Ron Ellie assumiu o posto de Tarzan depois da desistência e desentendimentos do ator Mike Henry com o produtor da série. Ele certamente foi o único ator a interpretar Tarzan que leu os livros do escritor Edgar Rice Burroughs. A série vivida por Ellie teve duas temporadas e 57 episódios durante os anos de 1968, 1970 e 1971. Ron Ellie disse: "Tarzan é o papel que eu venho esperando a vida toda." Ele dava tanta importância a isto que não aceitou dublês, apesar de sair ferido constantemente e até sofrer fraturas. Queria passar para o público que ele era realmente Tarzan e não uma imagem falsa do personagem. O diretor James Colmack, que dirigiu alguns episódios da série, numa entrevista dada para a TV Guide, disse certa vez ter ouvido de Ron a seguinte frase: "Essa é a minha grande chance. Nunca estive em um papel de destaque ou em uma série de qualidade. É uma boa sensação, tão boa que, de um certo modo, custo muito acreditar que me machucarei seriamente." Na realidade, ele sofreu frequentes suturas múltiplas, costumeiros pontos no corpo todo, ossos quebrados constantemente e músculos repetidas vezes distendidos. Era o que mais se via no ator. Com o encerramento da série, Ron fez participações em séries para a televisão como A Mulher Maravilha, estrelada por Linda Carter, e A Ilha da Fantasia, estrelado pelo ator Ricardo Montalbán. Atualmente, Ron Ellie está afastado das câmeras e vive com sua segunda esposa, com quem se casou em 1983. Nos últimos anos, ganhou renome como escritor de livros de mistérios, inspirados até mesmo pela literatura de Edgar Rice Burroughs, que ele tanto cultivara, e desde então vem publicando seus livros nos Estados Unidos. A partir de agora, devido às solicitações de alguns fãs, seguem algumas imagens do ator Ron Ellie.
Esta foto é uma das mais recentes do ator. Sua última atuação nas telas foi na série para a TV Seal Hunt, no Brasil, Aventura Submarina. Nesta imagem, o ator Ron Ellie, antes e depois. Ele nasceu no dia 21 de junho de 1938 em Hereford, Texas, Estados Unidos. Em 2016, completou 78 anos. Tem 1,94 m de altura. É ativo desde 1960 ao ano corrente, 2016. Ron Ellie estará sempre em nossos corações como nosso saudoso e eterno 15º Tarzan da história. Manuel Padilha Jr. foi um ator norte-americano que começou sua carreira ainda criança no filme Time with a Halo e nas séries de televisão Bonanza e Gunsmoke. Participou de 2 filmes de Tarzan com o ator Mike Henry e depois atuou junto com Ron Ellie na série de televisão Tarzan, como o órfão Jay, que era criado pelo Homem Macaco. Depois, atuou ainda em mais de 30 séries e filmes para televisão, como A Noviça Voadora com a atriz Sally Field, A Grande Esperança Branca, Happy Days e O Homem Chamado Cavalo. A sua última participação foi no filme Scarface, em 1983. Depois afastou-se da carreira artística e seu nome desapareceu de qualquer noticiário. Ele nasceu no dia 13 de julho de 1955, em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Ele faleceu subitamente com a idade de 52 anos, no dia 29 de janeiro de 2008, em Burbank, no condado de Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos, logo após uma aparição pública no Grand National Roadster em Pomona, Califórnia. Ele foi ativo de 1963 a 1983. Foi cremado e suas cinzas dadas ao seu pai. Manuel Padilha Jr. estará sempre em nossos corações como nosso eterno e saudoso garoto Jay, do seriado Tarzan. Joanne Burns, a 15ª Jane da história, é uma atriz e escritora norte-americana. Sua primeira aparição na televisão foi no episódio The Man Who Beat Lobo on Ford Theater. Ela participou de várias séries e filmes para televisão e cinema. Para ser mais preciso, foram 99 no total. Entre os seus papéis mais lembrados está o da imbecil Gloria Abson no filme Anti-Mame. Ela tornou-se a 15ª Jane da história no filme Tarzan, o Filho das Selvas, no ano de 1959, ao lado do ator Danny Miller. A partir deste momento, vamos ver várias fotos de Joanne atuando como Jane no filme Tarzan, o Filho das Selvas, de 1959. Joanne Burns no filme O Planeta dos Macacos. Ela nasceu no dia 15 de novembro de 1934, na cidade de Boston, Estados Unidos. Está completando 82 anos agora em 2016. Foi casada 3 vezes e não tem filhos. Ela foi ativa de 1956 ao ano de 2002. Joanne Burns estará sempre em nossos corações, como a nossa saudosa e eterna 15ª Jane da história. Miles O'Keefe, o 16º Tarzan da história,
é um ator norte-americano de cinema e televisão. Teve sua grande chance interpretando o papel título na versão de Tarzan em 1981, ao lado da atriz Bo Derek. Participou de alguns filmes e séries para a televisão. Ficou conhecido também por sua participação na série Sword and Sorcery. Algumas curiosidades. No filme Tarzan, o Homem Macaco, a estrela principal é a atriz Bo Derek, deixando o papel de Tarzan para o segundo plano. Na realidade, o filme é uma adaptação focada na personagem Jane. Por este motivo, recebeu péssimas críticas e rendeu um processo da família do autor Edgar Rice Burroughs, mas apesar de tudo foi um sucesso de bilheteria. O filme foi indicado ao Prêmio Framboesa de Ouro em 6 categorias, incluindo Pior Filme, e Bo Derek foi escolhida a pior atriz, empatando com Faye Dunaway em Mummy Dearest. O sucesso do filme foi acima de tudo pelo erotismo e a nudez da atriz Bo Derek. O faturamento chegou a 36 milhões de dólares, mais de 6 vezes o orçamento do filme. Miles O'Keefe nasceu no dia 20 de junho de 1954 em Ripley, Tennessee, Estados Unidos. Neste ano de 2016, completou 62 anos. Tem 1,91 m de altura. Seu primeiro filme foi Tarzan, em 1981, e o último foi O Desconhecido, em 2005. Miles O'Keefe estará sempre em nossos corações, como nosso saudoso e eterno 16º Tarzan da história. Bo Derek, a 16ª Jane da história, é uma atriz norte-americana de cinema e televisão, produtora de filmes e modelo. Última esposa do fotógrafo, ator e produtor John Derek, com quem foi casada até sua morte em 1998, e de quem reteve o sobrenome artístico. Participou de vários filmes e séries para a televisão. Ela consagrou-se como a mulher fisicamente perfeita e símbolo sexual no filme Mulher Nota 10, realizado em 1979. Bo Derek foi a estrela principal do filme Tarzan, o Homem Macaco, ao lado do ator Miles O'Keefe, e dirigida por seu marido, John Derek. Como já falei anteriormente, o apelo sexual foi grande no filme. Em uma cena, Bo apareceu nua enquanto várias mulheres africanas a banhavam, e mais tarde ela estava nua novamente, enquanto a pintavam de branco. Seu marido, John Derek, morreu de insuficiência cardíaca em 1998. Ela hoje é casada com John Corbett, vive na Califórnia com sua irmã, a cunhada e seus dois filhos. Seguem algumas imagens da atriz. Bo Derek com seu segundo marido, John Colbert. Bo Derek, antes e depois. Ela nasceu no dia 20 de novembro de 1956 em Long Beach, Califórnia, Estados Unidos. Está completando 60 anos este ano, 2016. Tem 1,60 de altura e é ativa desde 1973 ao presente ano, 2016. Bo Derek, a nossa eterna e mais sensual 16ª Jane da história. Christoph Lambert, o 17º Tarzan da história, é um ator franco-estadunidense, vencedor do Prêmio César de Melhor Ator no filme francês Subway, de 1985. Ele atuou como Tarzan no filme Greystoke, A Lenda de Tarzan, Senhor dos Macacos, que é um filme britânico de 1984.
ao lado da atriz Anne McDowell como Jane. Este filme recebeu uma crítica bastante positiva, com muitos elogiando o filme como um retorno bem-vindo de Tarzan às telas depois do mal-sucedido Tarzan de 1981, estrelado por Bo Derek. Tornou-se o primeiro longa-metragem de Tarzan a ser nomeado para um Oscar. Ele participou de vários filmes para o cinema e séries para a televisão. Destacou-se também nos filmes de Highlander de 1986 a 2000, no papel do imortal Conor McLeod. Seguem algumas cenas do filme Grace Took, A Lenda de Tarzan, Senhor dos Macacos. Estas imagens, o antes e o depois do ator. Ele nasceu em 29 de março de 1957 em Nova York, Estados Unidos. Fez 59 anos no corrente ano 2016. Tem 1,80 m de altura. Sua última participação foi na série de televisão NCIS LA em 2012. Ele é ativo desde 1979 ao presente ano 2016. Christopher Lambert estará sempre em nossos corações como nosso saudoso e eterno 17º Tarzan da história. Anne McDowell é a 17ª Jane da história. O seu nome verdadeiro é Rosalie Anderson McDowell. É uma atriz norte-americana e também modelo exclusiva da empresa mundialmente conhecida L'Oréal, desde 1986. Ela fez sua estreia no cinema em 1984 no filme Grace Took, A Lenda de Tarzan, O Senhor dos Macacos, antes de receber aclamação da crítica por seu papel em Sex, Lies e Videotape, de 1989. A partir de então, passou a participar de vários filmes e séries para a televisão. A seguir, vamos ver imagens da atriz no filme Grace Took, A Lenda de Tarzan, O Senhor dos Macacos. Nesta imagem, Andy está com suas filhas, Renee e Margaret. Anne McDowell está atualmente filmando Grant Mountain, que é um drama baseado na tropa de elite de homens que lutaram em Yarnell Hill Fire, um incêndio em Prescott, Arizona, em junho de 2013, que tirou a vida de 19 dos seus membros. Estes são os heróis mortos no incêndio. Ela nasceu em 21 de abril de 1958, no sul do estado da Carolina, Estados Unidos. Fez 58 anos em 2016. Sua altura é de 1,73 m. Foi casada duas vezes e tem três filhas. Ativa desde 1977 ao presente ano 2016. Anne McDowell, a nossa saudosa e eterna 17ª Jane da história.
Casper Van Dien, o 18º e último Tarzan da história, é um ator americano mais conhecido por seu desempenho como Johnny Rico no filme Starship Troopers, ou Tropas Estelares, que é um filme de ficção científica do ano de 1997. Ele ficou conhecido também por estrelar o filme Tarzan e a Cidade Perdida, no ano de 1998, ao lado da atriz Jane March, que interpretou Jane. O filme é uma coprodução germano-australo-norte-americana, rodado em belas locações na África do Sul. A crítica reprovou os diálogos, o roteiro e a escolha do ator Van Dien para viver o herói. Para o crítico Leonard Maltin, o filme é ruim até para os padrões de aventuras nas selvas, com o careteiro Van Dien, que deve ser o menor homem macaco de todos os tempos, pois o ator tem apenas 1,77m de altura. Ele nasceu no dia 18 de dezembro de 1968, em Milton, Flórida, Estados Unidos. Tem 47 anos de idade. Foi casado duas vezes e tem 4 filhos. Ele está em atividade desde 1984 ao presente ano 2016. Casper Van Dien estará sempre em nossos corações como nosso saudoso e eterno 18º e último Tarzan da história, até o presente ano 2016. Jane March, a 18ª e última Jane da história, é uma atriz de cinema inglesa e ex-modelo. Aos 14 anos, ganhou um concurso chamado Torne-se uma Modelo. Logo depois, apareceu nas capas de revistas e foi escolhida para atuar em seu primeiro filme, The Lover, A Amante, tornando-se conhecida no mundo do cinema. Ficou conhecida também por atuar como Jane Porter, Jane, no filme Tarzan e a Cidade Perdida de 1998, onde atuou ao lado do ator Van Dien. Como já falado anteriormente, este filme foi bastante criticado e considerado muito ruim na época. Ela nasceu em 20 de março de 1973, em Londres, Inglaterra. Completou 43 anos em 2016. Foi casada uma vez. Não tem filhos. Ela está ativa desde 1992 ao presente ano, 2016. Jane March, a nossa saudosa e eterna 18ª e última Jane da história, até o presente ano 2016.